Ministro Ensino Superior Ciência e Cultura, Longinus dos Santos, ao encontro o primeiro-ministro Taur Matanrua, com o estudante Sirane Beato Acesso da Universidade Nacional Timor-Leste, tina na acadêmico Rihun Rua Ronolores Sintul, no Progresso Cidade Universitário Aileu. Há foi um encontro terça-feira semana no Palácio Governo Dili, Ministro Ensino Superior Ciência e Cultura, Longinus dos Santos, Ateten. Primeira trimestre ao estudante Sirane Beacesso, Universidade Nacional Timor-Leste, no Instituto Politécnico Betano, Sehau Fulan Febreiro. Professor Malho, sou selecionado primeiro-ministro da Lata Assunturua, deve conhecer processos de serviço para implementação de atividade e da primeira trimestral de Lata. Nós vamos estar em Universidade Brasileira. Tentu ia hamia primeiro trimestral ne ia proses akses ingreso dari mata wana datang allow dari rekrutmen tu bas sudah tersier dengan terutama bayi ka UNT li nomor IPB liu bolsa hamunya sebelu maka hal ralat pernah masih dari nusantara liu dia progresu dari intimid siku kotuba che compagna ho ade ho ora pubblico no ade ho ministeri di super sistema cultura e qui passera che allo arenio a tu intrega disegno di tomac e vedi ha raccomandato il suo ora pubblico no ma ade ni a tu bella allo giusta a molto io vuol parlo anto in finale di febbraio intrega totalmente a disegno e quando intrega totale ma halau di processo maka itu si halau orangnya liu baluku bahasa di Australia ini ya aku liu si proses administratif liu aprovisionamento itu kuat desainnya kayak apa tadi sih dari susi aprovasan konsel usral UNITEL sesi mu estudante kuase rihontolo tu tu dadus nebe tu proposta nebe maka mai kusi UNITEL liu si aprovasan kusi Conselho Geral UNTL ini por volta que 3.000 resi. Baseado em Iranem, maka Ministério de Superior Liu Sikais, Comissão de Acesso em Ingresso, deve maka halau ini dia proceso toma, liu ba regime Geral, nomor regime especial. Entretanto, estudante Sirane Beacesso Instituto Politécnico Betano Manufahi, Hamotuk Atusat. Tur plano ia fulan Febreiro se fosse en lista estudante CNB ia direito acesso ba Universidade Nacional Timor Leste, Instituto Politécnico Betano Manufahi. Reportagem Mariquita da Silva, Televisão Timor Post.